premiação, categoria adulto feminino até 60 quilos. Vice campeã Mayara Teixeira. Campeã Andréia Aguiar. Pra mim receber medalha. Novamente, por gentileza, algum. Ai, obrigada. Algum dos integrantes do grupo de staff da organização do evento, por gentileza, compareça aqui ao pódio. Atenção agora, o primeiro sorteio dos brindes da Federação Paulista, o kit de suplemento Marcelo Power. E o número sorteado é o número... Atenção, o número 73098. O portador do número 73098 passar aqui ao lado esquerdo do pódio para a retirada do seu prêmio, do seu brinde. Atenção, o primeiro prêmio não foi entregue a ninguém. Ninguém chegou aqui. O prêmio vai para o número 73220. O portador do número.